estou de volta aí com mais um vídeo que preparei exclusivamente para vocês aí que nos acompanham pelas redes sociais, você que está longe da cidade, até você mesmo que mora aqui, né? Um passeio super legal, viu? Pelas ruas do nosso município de Santa Isabel do Rio Negro, isso mesmo. É, você vai dar um giro legal com a gente aqui, fizemos umas imagens, né? Especial as pessoas que se encontram fora aqui do município, né? As pessoas querem matar a saudade. Então preparei um vídeo exclusivamente para você aí, né? Espero que gostem. Dê o seu comentário aí, dê um joinha, compartilhe o vídeo e ajude também a divulgarmos a nossa cidade para o mundo. Forte abraço e eu acompanho aí essa matéria super legal que fizemos exclusivamente para você. Forte abraço. Tchau, tchau.